Salve, salve, galerinha da internet! Meu nome é Nino Derani e vocês estão em mais um vídeo meu aqui no YouTube. Pois bem, né? Eu sei que eu comecei com aquela série das criaturas da noite. Quem quiser, ó, tá aqui nos cards, tá? O último foi falando sobre os lobisomens. Mas hoje eu decidi mudar e pegar um assunto um pouco diferente. A gente tá chegando no Natal e não tem nada a ver com o Natal. Mas o canal é meu, então eu faço o que eu quero. Bom, então eu peguei esse assunto que todo mundo já sabe aqui, né? Antes da gente começar, vocês sabem qual é que é, né? Quem gosta do nosso trabalho aqui, já clique joinha, se inscreve no canal, espalha o vídeo aí pelas redes sociais pra dar aquela força brutal pra divulgação do canal, né? Cada vez nós vamos ter mais pessoas aparecendo, cada vez mais perguntas sendo feitas, cada vez mais dúvidas colocadas e aí a gente aprende junto. Eu aprendo com vocês, vocês aprendem comigo e vira aquele bololô gostoso, né? Bom, então sem mais delongas, simbora pro assunto que o negócio hoje vai pegar. Então, vamos falar sobre o tal do Cipriano e por consequência dos livros de Cipriano, né? Quem nunca ouviu falar aí do Cipriano capa preta, Cipriano capa de aço, Cipriano... Quem foi esse camarada? Pega papel e caneta e anota que o vídeo de hoje tá daqui, ó! Bom, em primeiro lugar, antes da gente começar a falar disso, eu preciso alertar vocês que existem na mitologia católica dois Ciprianos, né? Existe o Cipriano de Cartago e o Cipriano de Antioquia, tá? O Cipriano de Cartago, ele foi um bispo, bispo Cipriano, né? Que foi famoso, não tão famoso, mas enfim, ele é um cara. Ele é praticamente contemporâneo ao Cipriano de Antioquia. Que é de quem a gente vai falar, tá? Que é o bruxo, né? O cara, o pica-grossa, o cara que fez os bagulho foda aí, né? Vocês sabem como é que é, né? O cara que tinha pacto com o demônio. Bom, antes de eu falar então do livro, eu preciso contextualizar vocês, beleza? Cipriano foi filho de pais pagãos, né? Eles não eram cristãos desde o nascimento, na verdade. Cipriano nasceu numa era em onde o catolicismo ainda não tava daquele jeito, tá ligado? Ainda não tava queimando a galera que não era católica. Tava começando, mas ainda não era... Tava naquele processo. Então Cipriano, ele era filho de pais pagãos. Ele nasceu entre a Síria e a Arábia, né? Em 250 da nossa era, que é um lugarzinho lá que era governado pelos fenícios, tá? Desde pequeno, se conta a lenda que Cipriano foi inserido nas artes mágicas, né? Pelo menos no que era... entendido como tal naquela época. Então ele aprendeu, estudou bastante ocultismo, foi para aquele negócio das mancias, né? Tanto a oniromancia, que é o estudo dos sonhos, quanto a quiromancia, que é a leitura de mãos. Ele desde o começo foi incentivado, ao que parece, a ter esse tipo de aprendizado, né? Ele não foi um cara que caiu de paraquedas. Os pais deles eram muito ricos, né? Então eles colocaram o cara para estudar. Naquele lugar ali, em Antioquia, né? Naquele lugar era natural, na verdade, na maioria dos lugares que a gente vai indo mais pro Oriente, é natural as pessoas caírem no estudo do ocultismo. Porque o ocultismo, como eu já falei pra vocês diversas vezes, era parte da ciência, né? Era parte do que era conhecer tudo. Mago é aquele que conhece. Então, na verdade, magos, os magistrados, eram aqueles que estudavam muita coisa. Era natural, naquela época, onde as coisas eram meio bagunçadas, as pessoas entrarem numa universidade, né? Ou numa escola muito boa, e acabar tomando contato com esse tipo de filosofia. Bom, ele viajou por muito tempo, né? Depois que ele começou realmente a fazer os estudos e se aprofundar nessas questões da alquimia, etc e tal, ele viajou por muito tempo. Conta-se que aos 30 anos, mais ou menos, ele passou ali pelo lugar ali, pelo Egito, pela Grécia, e acabou se estabelecendo na Babilônia, onde ele conheceu uma figura mitológica muito importante, uma tal de bruxa Évora. Bom, o fato que nós sabemos é que naquela época, nesse momento, mais ou menos, o Cipriano, na verdade, ele se interessou por mais ainda a questão do ocultismo, da mitologia toda caldeia aí, né, onde ele estava ali na Babilônia. Ele começou a entrar em contato com o ocultismo caldeu e conheceu essa tal dessa bruxa de Évora, tá? A partir daí, diz a lenda que ele começou a tentar se aprofundar um pouco mais no contato com os demônios, tá? Uma das histórias que nós temos é que ele começou aí a praticar a tal da Goetia, tá? Entretanto, nós não sabemos se a Goetia realmente chegou até essa época, né? A gente tem notícias da Goetia a partir do ano de 1100. Isso daqui a gente tá falando de cerca de 250
280 depois de Cristo, né? Ou seja, na nossa era. O que a gente sabe é que ele entrou em contato com algum estudo que foi para esse lado evocador, para ir pro lado do contato com entes sobrenaturais. E é aqui que tudo começa a pegar graça, tá? Porque acompanhado dessa, não só da bruxa de Évora, mas acompanhado de todo o conhecimento que ele teve nas escolas, ele começou a desenvolver o que todo mago desenvolve, que é o que a gente chama de Livro das Sombras, né? Que é um livro onde a gente vai anotando todas as coisas que a gente acha relevante ao longo dos nossos estudos. Quer ver uma coisa? Logo no começo dos vídeos, né, sempre que eu falo, anota aí que vai ser legal, aparece uma vinhetinha e eu apareço anotando uma coisa num livro, né, fazendo uma graça pra vocês. Esse livro em particular, esse livro aqui, ó, é o meu Livro das Sombras, né, na verdade é o último dos meus Livros das Sombras, é o atual Livro das Sombras, né, que foi presente do pessoal do curso, que fez curso comigo lá na Casa das Águas, né, o pessoal do Home, o Paulo, o Luciano, a Dona Sora, enfim, a galera que fez curso comigo. Aqui a gente vai anotando tudo que a gente vai estudando ao longo do tempo, né? Então, deixa eu ver, não sei se vocês vão conseguir ver aí, mas tem, ó, uma série de anotações, de conclusões, de ritos, de testes que a gente vai anotando e vai colocando as nossas conclusões mais diversas aqui nesse livro, né? Todo mago tem esse livro, porque é onde a gente anota as nossas conclusões a respeito dos nossos estudos. Se magia é estudo, a gente precisa anotar em algum lugar, né? E é aqui que tá a brincadeira do livro de São Cipriano. Mas antes eu quero que vocês guardem essa informação, porque eu preciso terminar com vocês a história do tal do Cipriano. Vamos lá? Bom, depois de toda essa bagunça aí, né, Cipriano já tava o cara fodão das coisas malucas aí, da magia louca, né? Já tava famoso, até com certa fama a respeito dessas coisas, né, de contatar os demônios, de fazer pacto, essas porra toda aí. Ele voltou pra cidade dele, pra Antioquia, tá? E lá, ele se deparou com um jovem. Esse jovem era chamado Aglaide. Aglaide se apaixonou por uma menina chamada Justina, tá? Essa Justina, ela também nasceu numa família lá da Antioquia, também foi criada nos costumes pagãos, mas aparentemente, depois de ouvir uma pregação ali, pelos lugares ali, acabou se convertendo ao cristianismo, se tornando uma moça muito casta, né? Ela queria só, né, vocês sabem, só fazer, né, fazer aquele negocinho, só depois do casamento. E esse Aglaide se apaixonou muito por ela. E ela não queria nada com ele. O que que eles fizeram? O que o Aglaide fez? Foi atrás do Cipriano pra fazer uma brincadeirinha. Bom, então beleza, né? A Glad foi lá, pegou o tal do Cipriano e falou pra ele: mano, faz uns bagulho lá que eu tô querendo eu tô afim de casa. Sabe aquele negócio que, tipo, que a gente fala, né? Vocês vão fazer amarração em partição de poste? Né? Foi isso, tá ligado? Foi uma amarração medieval de partição de poste. Então o Cipriano começou a fazer as macumbas dele lá, tá ligado? Começou a fazer... conjurava demônio, pedia as coisas, confeccionava pó, fazia perfume do amor, essas porra toda que a gente sabe hoje em dia que tem por aí, né? Desde aquela época já existia. E desde aquela época não funcionava. Mas o que ficou na lenda de todo mundo é que a menina resistia a esses tais apelos do Cipriano por conta da fé que ela tinha em Jesus Cristo, né? Então o Cipriano ia lá, fazia uma pá de coisa, a menina fazia um sinal da cruz e o bagulho não funcionava, tá ligado? E ele começou, ao longo do tempo, começar a se interessar pela menina. Porque parece que funciona assim as coisas com os homens, né? Quanto mais a mulher fala não, mais o homem fica apaixonado. O Cipriano então viu toda essa resistência e começou a se interessar pela menina. E começou a ter uma outra situação. Aparentemente ele percebeu que o Deus que ela seguia era muito mais forte do que as coisas que ele fazia, né? Então, diz a lenda cristã que ele chegou e conversou, chamou o capitão lá, o capiroto, né, que vai, cada um vai dar um nome pra esse cara aí, nessa, dependendo da lenda que você tá lendo, e falou o seguinte: olha, mano, você vem aqui e fala que você é o foda, que é o todo poderoso, que é o cara que faz tudo, mas pelo jeito você não tá com essa bola toda não, mano, porque o negócio lá não tá pegando. E aí o capirotão respondeu pra ele, né? Não adianta você brigar comigo, eu não sou dessas pessoas, eu faço e cumpro minha palavra, mas aparentemente, aquele que ela segue tem muito mais poder do que eu. Aquele que ela segue é o Todo-Poderoso.
E com isso, então, Cipriano não achou muito sentido ele continuar seguindo as historinhas do capeta, né? E se converteu também ao cristianismo. Bom, o fato é que depois que eles se converteram, aparentemente o Cipriano não ficou com a Justina, mas a notícia da conversão desse ícone do anticristianismo acabou chegando nos ouvidos do imperador Diocleciano, tá ligado? E ele foi lá tomar satisfação com o negócio, mandou prender tanto o Cipriano quanto a Justina, e ficaram lá torturando os caras até eles negarem a fé cristã, que foi um negócio que eles não fizeram. Uma dessas torturas foi colocar os dois numa tigela, numa tina de óleo fervente, tá ligado? E não sei se vocês sabem, mas a densidade do óleo e a densidade da água são bem diferentes. Você não boia no óleo, você afunda, né? Então, no mínimo, ou os caras estavam amarrados de algum jeito, ou os caras estavam com um pé no caldeirão. E aí fudeu, né? Porque aquele negócio deve esquentar pra caralho. Mas o que acontece? Esse negócio aí tava tão quente que aparentemente um tal de Atanásio, que era um dos seguidores do Cipriano, ficou puto com aquilo lá. E aí ele fez um outro pacto lá, chamou os demônios dele, pulou também lá na tina cheia de óleo pra provar que os demônios eram tão poderosos quanto o Deus que o Cipriano tava seguindo. E se fudeu, ele queimou, tá? Mas os dois não, Cipriano e Justina continuaram inteiros até que Diocleciano se viu na obrigação, digamos assim, de tirá-los de lá. E aí decapitou os caras, né? Cortou a cabeça dos caras. Aqui nada mata, vamos cortar a cabeça, que é bem mais fácil. Ufa! Tudo isso só pra eu contar pra vocês sobre o livro do Cipriano, né? Vamos dar uma olhadinha nesse livro de São Cipriano, o que que era. Vamos lá? Vamos resgatar a história. Então, beleza, vem comigo. Bom, como eu disse pra vocês, o livro de São Cipriano, né? Pelo menos o que a gente entende do que hoje em dia tá na nossa mão do livro de São Cipriano, é um livro das sombras dele, né? Então é um catado com várias informações que ele descobriu, digamos assim, ele elaborou e que foi chegando até a gente. O fato é que, aparentemente, o livro de São Cipriano foi algo que foi escrito antes da conversão dele. Mas ainda tem muita coisa aí. Parece que uma parte desse livro, inclusive, foi queimada pelo próprio Cipriano. Então o que chegou na gente, aparentemente, é só um pedaço do que era o original do livro. A grande questão é que a gente não sabe quem que pegou, no final das contas, esses manuscritos todos aí do Cipriano e traduziu do hebraico pro latim e acabou popularizando essa coisa desse jeito. A gente não sabe de onde isso veio, tá? Ou seja, o que a gente tem hoje é uma especulação de que talvez seja o livro desse tal do Cipriano. Obviamente que, né, ao longo dos anos aí que se passaram para chegar até aqui, esse livro foi sofrendo diversas alterações de conteúdo, né? Algumas delas por conta da tradução, que a gente precisava adequar a linguagem, né? Outras por conta da época em que foi feito, onde a gente precisava adequar a linguagem da época. E uma terceira situação é que foi sofrendo adaptações de cunho meio que político, tá? Ou seja, eles foram sendo adaptados para que as pessoas que o lessem tivessem nele uma identificação passível de serem comprados. Foi um negócio meio para ser vendido, tá ligado? Então, essas três modificações aparentemente aconteceram nesse livro. Uma outra lenda que também acontece nisso é que, na verdade, o livro de São Cipriano foi dividido em três partes. Então a gente tem lá o livro capa preta, o livro capa branca e o livro capa de ouro, que parece também que formam um único livro, né? É uma das lendárias que tem, que formam um único livro. Você tem que pegar esses três volumes, ler eles, acabar decifrando alguns enigmas para você chegar no que seria a história completa, o livro completo de São Cipriano. Obviamente, como eu falei para vocês no começo, é muito difícil a gente chegar na conclusão de qual que é o original desses três livros para a gente realmente ver se tem algum tipo de enigma para decifrá-los. Ao que parece, o livro capa preta de São Cipriano é o mais poderoso, potente deles, porque é o livro que tem a tal da oração da cabra preta, ou oração do bode preto, tá? Aparentemente, esse livro é o que tem algumas relações do que a bruxa de Évora lá ensinou para o Cipriano. O que a gente sabe, na verdade, é que esse livro foi dividido em 10 partes e tem uma grande parte de exaltação ao cristianismo e do vencimento, da vitória do bem contra o mal, o bem sendo o cristianismo e o mal sendo os demônios, né? Mas a gente já percebe aí uma grande influência da Igreja Católica, provavelmente deturpando em algum momento na hora de traduzir os livros do São Cipriano original, se é que esses livros realmente pertenceram a São Cipriano. Bom, o fato é que de uma forma ou de outra esse livro parece ser bem antigo, tá? E algumas lendas que a gente tem hoje em dia aqui no Brasil a respeito disso
surgiram na Europa, principalmente em Portugal, tá? Eu falei pra vocês que São Cipriano nasceu lá em 200 e para lá depois, na nossa era já, né? Se esse livro realmente foi escrito pra lá ou durante a Idade Média, que é mais provável, por alguém que ouviu a história de Cipriano, na hora dele chegar pra cá, ele atraiu muitas lendas. Em Portugal, existe a lenda de que se você ler o livro de São Cipriano de trás pra frente, você acaba atraindo o diabo. Algumas pessoas que possuem o livro de São Cipriano guardam ele acorrentado dentro de uma caixa para prevenir que alguma coisa aconteça. A lendária vem daí pra cá, né? E aí você sabe como é que é, né? Quando cada um vai contando um ponto, vai aumentando um pouquinho, não sei o que lá, a gente vai chegando no que a gente vê hoje. Que parece, né? Aquela coisa, se você ler o livro, você morre. Se você ler o livro, você vai ser amaldiçoado. Se você ler o livro, vai ser isso. Se você ler o livro, vai ser aquilo. Mas, no final das contas, o que é o tal livro de São Cipriano? Eu não quero incentivar ninguém a fazer caquinha, né? Vocês sabem que eu sou muito contra isso. Mas eu já li os livros de São Cipriano algumas vezes porque eu acho engraçado, tá? Pra mim parece um livro de piada. Por quê? Grande parte do que tá contido lá são experimentos práticos de coisas que ele fez, de mandinguinhas que ele fez, né? Tem, por exemplo, a magia pra ficar invisível, que eu acho que essa é a clássica, que é a mais legal de todas, né? A magia pra ficar invisível. Anota pra não fazer. Segundo Cipriano, então, segundo o livro da capa preta de São Cipriano, você tem que pegar um gato preto, sacrificá-lo, matá-lo, colocar favas. Essas favas, eu não sei se é fava de mel, ou se é fava de abelha, né, que dá o mel, ou se é algum tipo de pinha, né, de vegetal, de fruta, de alguma coisa de árvore, tá? É fava, no livro tá fava. Então você tem que pegar favas, colocar nos olhos, ouvidos e debaixo do rabo, vocês sabem muito bem onde é, do gato, e enterrá-lo. Depois você tem que regar esse seu preparado no jardim ali por alguns dias, enfim, eu não vou falar o livro, mas é só pra vocês entenderem o quanto isso é engraçado, porque em teoria isso te deixaria invisível. Tem também alguns apontamentos a respeito de anjos, demônios, espíritos e coisas do mundo sobrenatural que o Cipriano entendia. O livro de capa preta também traz algumas explicações, algumas citações a respeito da alquimia, que também foi uma coisa que ele estudou. Mas grande parte dessas citações acontece meio do jeito assim: olha, a alquimia é muito poderosa, ela tem muitos estudos, mas eu não posso citar aqui pro leitor incauto. Já mostrando que, na verdade, isso já é uma interpretação de algum tradutor que pegou, porque eu nunca escrevi nada no meu livro das sombras falando: olha, eu tô deixando isso aqui escrito, mas cuidado, leitor incauto. O livro das sombras é meu, não é pra outra pessoa. Mas, tio Nino, então o livro de São Cipriano realmente tem o poder de fazer alguma coisa com quem o lê? Tem o poder de divertir, tem o poder de entreter, tem o poder de fazer uma série de coisas, né? De passar o tempo, de ser, né? Desse tipo de coisa tem, sim. Não, crianças, não tem, né? Essa semana tá engraçada, porque na verdade várias coisas que estão acontecendo, que eu tô conversando com vocês, tá pegando aqui meio que a mesma situação, né? O que acontece com as pessoas que realmente passam mal ou alguma coisa assim quando leem o livro de São Cipriano? As pessoas são induzidas ao erro. Como assim, tio Nino? Existem várias explicações, vários textos na internet falando da lendária, dessa coisa que eu contei pra vocês aqui de São Cipriano, de uma forma muito mais romantizada, digamos assim, né? Eu tirei o glamour da história, né? Eu não falei nem que Cipriano foi canonizado pela igreja porque os pobrezinhos acharam lá o cara e pegaram o cara e enterraram na base. Não falei. Por quê? Porque na verdade isso não importa, né? O que importava era o livro, eu só dei o contexto pra vocês. Mas tem muita gente que pega essas histórias, lê e ficam impressionadas com aquilo. E aí na hora que vão ler o livro, e a própria mente da pessoa acaba atrapalhando a situação, né? Acaba deixando ela, fazendo ela ter devaneios aí, né? Ela sente aquilo porque ela tá sendo enganada pela própria mente dela. Pra encerrar, então, eu tenho duas curiosidades pra vocês, pra gente terminar esse vídeo de um jeito bacana, tá? Pra incentivar vocês a clicar no joinha, se inscrever no canal e divulgar o vídeo por aí, beleza? Vamos lá? Curiosidade número 1. Alguns dos cultos de matriz africana, na verdade alguns cultos da Umbanda aqui, né, e alguns cultos um pouco mais africanizados, digamos assim, que tem na sua lendária
um pouco da cultura europeia trazem fortemente a questão do Cipriano, né? A Umbanda, por exemplo, tem a linha dos pretos velhos chamada de Pai Cipriano, que são os grandes feiticeiros, né? É tratado geralmente como os grandes feiticeiros, grandes mandingueiros, essas coisas todas. Eu não sei exatamente o porquê disso, mas provavelmente é a influência do cristianismo católico, né? Que veio do cristianismo português, que veio pra cá junto com as expedições que trouxeram os africanos, etc e tal. E essa história acabou se estabelecendo como uma versão europeia que podia ser tocada no nome para os feiticeiros africanos, né? Que talvez, lá os babalaôs mesmo, que talvez o nome não podia ser tão tocado assim. Então uma coisa veio para compensar a outra. E os ciprianos, é lógico que a gente sabe que os espíritos preto velhos que trabalham nessa linha falando que são ciprianos, não é o Cipriano de verdade, tá? Eles se identificam com esse nome. É só isso, beleza? Não, calma. Não. Você não é foda porque você compõe um pai Cipriano de Angola, tá? Calma lá. E o segundo fato interessante que eu queria trazer pra vocês aqui, mas não vou conseguir, é que a minha filha, a Bibles, que todo mundo conhece, o sobrenome dela é Cipriano. É a família da mãe dela, é toda de Ciprianos. É melhor tomar cuidado com essa menina, né? Sei lá o que vai ter acontecido no meio do caminho aí, né? Eu não sei qual que é a ascendência dela, né? Bom, eu acho que é isso, né? Então, eu não sei se eu tenho mais alguma coisa pra falar. Eu acho que não, né? Então é isso, né? Então, se você gostou do vídeo, se inscreve no canal, clique joinha, compartilhe o vídeo pelas redes sociais pra dar aquela força brutal pro nosso canal crescer cada vez mais, né? E é isso. Eu fico por aqui, beleza? Até, é isso aí. Falou.